Acabou. Vitor Pereira não será técnico do Corinthians na próxima temporada. O presidente Duílio Monteiro Alves anunciou a saída do técnico após a derrota de 1-0 sobre o Atlético Minas Gerais, neste domingo 13. Fala, nação corintiana! Sejam bem-vindos ao canal, com mais uma notícia em primeira mão. Se inscreva no canal, deixa seu like e ative o sininho, se você quiser ser notificado pelo YouTube assim que o vídeo for postado. E muito obrigado por estarem aqui, bora pro vídeo! Além de Vitor Pereira, os treinadores adjuntos Felipe Almeida e Luiz Miguel deixaram o clube, assim como outros membros da comissão técnica portuguesa Bruno Moura, Luiz Nuno Nédio e Antônio Ascensão. Duílio Monteiro Alves anuncia a saída de Vitor Pereira do Corinthians. Tive um problema de saúde recente, mas estou aqui hoje especificamente para falar pessoalmente com a Fiel. Hoje fechamos um ciclo. Vitor Pereira e sua comissão técnica não permanecerá no clube. O contrato expirou e não foi renovado, disse Duílio em comunicado. O Corinthians fez uma boa temporada, na minha opinião, tivemos várias avaliações no último mês, enquanto muito se falava sobre o plano, o Corinthians já havia começado a trabalhar. Então terminamos a temporada de 2022, o que para mim foi boa, vamos à Libertadores e continuaremos trabalhando para um 2023 melhor, acrescentou o presidente. Vitor Pereira teve dias incertos na esperança de ficar, mas entende que é hora de estar mais perto de sua família em Portugal, por isso, apesar de sua forte identificação com a Fiel e com o clube, ele não aceitou continuar trabalhando. Agradecer ao Vitor, que de um amigo virou um irmão. É um cara que respeito muito, fez um grande trabalho aqui. Agradecer toda a sua comissão técnica, foi um ano de muitas experiências positivas, vimos a evolução de atletas e um Corinthians jogar um futebol com mais propósito, trabalhamos para que no ano que vem seja desse nível para cima. Obrigado, Vitor, obrigado a todos da comissão técnica e um abraço, encerrou Duílio. O Corinthians, por sua vez, agora terá que correr contra o tempo para arranjar um novo treinador a tempo de começar já na pré-temporada, em 14 de dezembro. A saída de Vitor não chegou a ser uma surpresa, mas gerou bastante chateação na cúpula alvinegra. Suspenso do jogo contra o Atlético Minas Gerais, neste domingo, Vitor Pereira foi à Neoquímica Arena e acompanhou a partida de um camarote. A despedida, porém, fica com o empate por 2-2 com o Coritiba, quarta-feira passada. Vitor Pereira deixa o Corinthians com 26 vitórias, 21 empates e 17 derrotas em 64 jogos, um aproveitamento de 51,6%. O Timão foi vice-campeão da Copa do Brasil no período e termina o Campeonato Brasileiro em quarto lugar. Se você gostou do vídeo, compartilhe, inscreva-se no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo, deixe o seu comentário, ele é muito importante para o canal, e até o próximo vídeo.